Meu caro Augusto Nunes, meu caro Zé Maria Trindade, eu quero pedir a licença aqui de vocês para dar um nó na nossa pauta. Vou mudar o roteiro aqui, dar um cavalo de pau, porque eu quero atender a nossa audiência, quem nos acompanha em imagens, quem comenta pelo chat, no Facebook, nas redes sociais. O pessoal quer que a gente fale, meu caro Augusto Nunes, do caso envolvendo a transexual Suzy. Vambora? Vamos lá. Mas sem fazer jornalismo fofo, né? Vamos fazer jornalismo de verdade. É isso aí. Colocar os pingos nos is. O programa Fantástico da Rede Globo se posicionou ontem em relação à polêmica envolvendo uma reportagem especial exibida no dia 1º de março, na qual o médico Drauzio Varella acompanhava a vida de transexuais em presídios. O episódio envolve especificamente a trans Suzy de Oliveira, que é abraçada pelo médico durante a reportagem ao revelar que não recebia visitas no presídio há mais de 8 anos. Por que será, né? Já vou contar. Até então, a matéria havia gerado comoção entre algumas pessoas que se sensibilizaram com a situação da trans. Entretanto, neste final de semana, sites de notícia revelaram a causa da prisão de Suzy, o que não havia sido mencionado na reportagem do Fantástico e que gerou revolta para muitas outras pessoas e fez a temperatura nas redes sociais subir muito. A detenta Suzy de Oliveira, pois bem, ela está presa, atenção, atenção agora, por ter estuprado, estrangulado, asfixiado e ocultado o cadáver de um menino de 9 anos. Esse foi o crime que ela cometeu. Em nota, o Fantástico reproduziu a resposta do médico Drauzio Varella sobre o ocorrido. Eu vou ler essa nota aqui, abro aspas. Há mais de 30 anos frequento presídios onde trato da saúde de detentos e detentas. Em todos os lugares em que pratico a medicina, seja no meu consultório ou nas penitenciárias, não pergunto sobre o que meus pacientes possam ter feito de errado. Sigo essa conduta para que meu julgamento pessoal não me impeça de cumprir o juramento que fiz ao me tornar médico. No meu trabalho na televisão, sigo os mesmos princípios. No caso da reportagem veiculada pelo Fantástico na semana passada, não perguntei nada a respeito dos delitos cometidos pelas entrevistadas. Sou médico, não sou juiz. Fecha aspas, essa a nota do Dr. Drauzio Varella. Ainda no programa deste domingo, na fala do apresentador do Fantástico, Tadeu Schmidt, ele disse que, abre aspas, o objetivo da matéria não era mostrar os crimes das entrevistadas. Os apresentadores do programa afirmaram que o quadro do médico retratou, abre aspas, uma situação que o Estado brasileiro precisa enfrentar. Mulheres trans que cumprem as penas pelos crimes que cometeram em meio a presos homens. Também disseram que apoiam integralmente a nota. E aqui, e a partir de agora, começa o nosso debate. Meu caro Augusto Nunes, eu vou passar a bola para você, depois o Zé comenta. Eu quero pontuar algumas coisas. Eu já fiz aqui alguns comentários ao longo da nossa programação sobre o processo jornalístico, sobre a forma como se entra numa cadeia, porque não é o seguinte, ó, peguei o telefone, vou ligar lá, tô indo aí te entrevistar, Suzy. Não. Não tava indo na padaria, não tava indo na praça de alimentação no shopping, tava entrando dentro de um presídio. E ninguém tá dentro de um presídio condenado por crime hediondo, por homicídio triplamente qualificado, meio torpe. Era uma criança, sem possibilidade de defesa, ocultação de cadáver, estrangulou, estuprou. Ninguém tá lá à toa. Então tentar humanizar, às vezes, é difícil, porque só faltou uma coisa para a reportagem: dizer que se tratava de um monstro. Um monstro. E pior do que isso, não pedir desculpas. Não pedir desculpas. A emissora tinha o dever moral de pedir desculpas aos pais do menino morto. Porque esses pais seguramente nunca mais dormiram direito na vida, porque perderam uma criança de 9 anos. E também pedir desculpas porque teve uma campanha para mandar a cartinha, que alunos das escolas estaduais de São Paulo mandassem cartinha para a Suzy, solitária. Imagina você, pai, você incentivou seu filho a mandar uma carta para um pedófilo ou para um estuprador. Diga, Augusto Nunes. Olha só, eu acho que o Dr. Drauzio Varella, ele podia fazer o que quisesse. Se ele se sente comovido com a situação de alguém, ele pode se comover, tem todo o direito. Se ele acha que deve tratar dessa ou daquela forma, tudo bem. Agora eu vou tratar dos jornalistas. É um programa, tá, que encampou incondicionalmente a explicação do Drauzio Varella sem estabelecer nenhuma diferença decorrente do fato de que
jornalistas apresentam esse programa. E eles tinham o dever de dizer por que está preso a Suzy de Oliveira, que é nascido Rafael, é isso? É. Rafael de Oliveira. Então é o seguinte, segundo a Globo deve imaginar, que o transexual, quando muda de nome, ele repassa pro indivíduo que ele foi também o prontuário. E ele passa então a ser um inocente, preso injustamente. Suzy não fez nada. Quem fez foi o Rafael. Isso que o Silvio relatou. E vamos lá. Ele estuprou, matou por estrangulamento, escondeu o cadáver, colocou ali, jogou praticamente um corpo já em estado de putrefação, ficou 2 dias com o corpo, botou ali perto da família do menino e avisou que havia um cadáver lá. Agora, isso foi feito pelo Rafael, que passou a ser inocente por ser trans. Ele não foi preso por ser transexual. Ele foi preso porque ele é estuprador e homicida. Ele tinha, antes disso, abusado sexualmente de 2 crianças da própria família. E a própria família o denunciou. E a própria família não quer visitá-lo. Daí a solidão. Ele não foi preso, repito, não está preso por ser trans. Ele está preso por ser assassino. E um assassino desprezível, que não merece a visita de ninguém. Então vamos lá. Merece então a mesma solidariedade e o mesmo sentimento de misericórdia despertado aí pela solidão a Suzane Richthofen. Ela também não é visitada pela família. Ela também não recebe cartas. Por quê? Porque ela matou os pais. Não por ser mulher. E daqui a pouco aparecem aí as feministas, né, enlouquecidas. Não, a Suzane. Defendam a Suzane. Defendam a Suzane. Pensem no que vocês fariam se isso acontecesse com alguém da sua família. Pensem nisso. Então vem com essa conversinha de que o programa era sobre isso, então eu vou lembrar aqui o que aconteceu quando eu trabalhava na Veja e um jornalista entrou na sala do Hélio Gaspari. Eu estava lá, o Hélio era diretor assistente da revista, e o Hélio leu um texto assim que esse repórter tinha escrito: vem cá, tá aqui que era sobre uma rebelião na penitenciária. Você está dizendo aqui que fulano de tal isso qualifica-se. Fulano de tal, chefe da rebelião. Pintor. Aí falou assim: peraí, ele era pintor do quê? Ah, pintor de paredes. Ah, tá. Então ele deve ter sido preso pelo seguinte, falou o Eric. Ele certamente foi contratado pelo dono de uma casa que falou: olha, eu quero que você pinte isso aqui de amarelo. É, pega essa parede e pinta de amarelo. E aí o pintor resolveu o seguinte: falou, eu não vou pintar de amarelo, não, vou pintar de verde. Ele fez isso, o dono chamou a polícia, ele foi preso. Foi por isso? Dá logo a capivara dele, pô. Aí o repórter começou a contar: latrocínio, assassinato, etc, etc. A Suzy não é inocente. Solitário, a solidão que me apavora, a solidão que me comove é a solidão do menino quando se sentiu entregue a esse monstro. Não há nada mais desprezível, ou poucas coisas são mais desprezíveis, que um pedófilo, estuprador e assassino. E essas informações podem ser sonegadas do público, mas o que que esses caras da Globo têm na cabeça? Quer dizer, essa paixão por minorias, esse desejo compulsivo de atrair espectadores solidários com minorias pode fazer com que todo mundo, com que as pessoas sãs acreditem que para a Rede Globo só podem ser presos os heterossexuais, né? Homens, héteros, brancos, e terão como agravante aí, capazes de aumentar bastante a pena. A condição de
a um hétero branco com olhos azuis e cabelos loiros. Só esses podem ser presos? As outras minorias se tornam inocentes porque são pertencentes à minoria? Então, se médico não é juiz, juiz também não tem que ter nenhuma outra preocupação senão fazer justiça. Infelizmente para ela e infelizmente sobretudo para suas vítimas, Suzy e Rafael são a mesmíssima pessoa. E eu vou além, não era nem médico nem juiz naquele momento, ele estava no papel de jornalista, tá? Não se trata aqui de malhar o Drauzio Varella ou deixar de malhar o Drauzio Varella, ele estava no papel de jornalista, ele não entrou lá sozinho, havia uma equipe, houve uma produção, essa pauta não surgiu do nada. Tá? Isso foi trabalhado, a gente conhece, jornalismo é processo. Tá, gente, quantas redações você chefiou? Umas 4, 5? Pois é, eu também já chefiei equipes ao longo desses mais de 20 anos aqui de carreira. Não, nenhum repórter vai pra rua sem que você saiba quem ele vai entrevistar, qual é a pauta, o que está sendo feito. E outra, opa, meu amigo, técnica de reportagem, você senta diante de um entrevistado, você não tá na padaria, você tá dentro de uma cadeia, você não vai fazer a pergunta tá pra ele, por que você tá fazendo aqui? Tá na cadeia, por que você chegou até aqui nessa cadeia? Você não vai fazer essa pergunta pra ele? E se ele te responder, porque eu estuprei, porque eu sou pedófilo, porque eu estrangulei, porque eu ocultei cadáver, porque eu destruí uma família. E aí, você vai seguir na entrevista? Você vai seguir na reportagem? Pra humanizar monstros? Pois é. Tem alguma coisa esquisita, a gente vai falar mais. Vamos seguir no tema, mas vamos chamar o Zé Maria Trindade, senão só eu e você fala aqui, Augusto. Diga lá, Zé. São sinais claros e explícitos de indignação que levou muita gente a reclamar. Silvio, eu tive a oportunidade de conversar com pessoas inteligentes no Congresso Nacional, né? O Congresso é uma representação da sociedade, tem gente de todo tipo. E o Josafá Marinho, um senador da Bahia, um grande jurista, me disse uma frase que eu nunca me esqueci, é de que se você for procurar justificativa psicológica, você consegue explicar os piores crimes da humanidade. Então não há como explicar crimes. Crimes são crimes cometidos por mentes criminosas e há que se punir. O Brasil tem uma característica do direito de recuperação, né? E é por isso que se humaniza, é por isso que tenta colocar um véu ali em torno de crimes horrorosos. Ninguém, absolutamente ninguém, está no presídio, como você disse, né? Por coincidência, ou por destino, ou por maldade, não. Está no presídio porque praticou crimes. Os transexuais, na maioria, os crimes praticados são de tráfico de droga, 30%. Mas tem crimes terríveis. E este crime de estupro e de pedofilia são crimes tão horrorosos que nem os criminosos aceitam. E é por isso que quando chegam na prisão, são feminilizados, né? São massacrados, porque os próprios criminosos entendem que isso não é justificável, isso não é crime, isso é barbárie. Afinal, todo lugar tem a sua ética, né? E existe essa ética na prisão. Eu li dois livros do Drauzio Varella, né? Estação Carandiru e Carcereiros. No primeiro, Estação Carandiru, que virou filme e tal, ele conta a cadeia sob o ponto de vista do preso. E aí houve reclamação e tal, ele escreveu o segundo, que é Carcereiros, onde ele conta a prisão sob o prisma dos carcereiros. E são uma espécie ali de preso que vai para casa dormir, porque vive o mesmo ambiente, é como se fosse preso também. Esta é a tinta do Drauzio. É um grande contador de história, romantizador, né? Ele não é um jornalista e não é médico quando está contando história. A função de médico, o juramento que ele fez, não foi para contar história. Ele fez um juramento de ética de médico. Né? Não foi um juramento de contador de história. É evidente que ele tinha que ter alertado sobre o crime praticado pelo senhor
que, né, mudou de sexo na cadeia, né, e por que ele estava ali, o porquê. E dar o direito de fala da família do menino morto e de outros crimes que ele praticou, né? Isso viralizou, aquele abraço, foi um momento romântico. Devo te dizer que a televisão é uma mágica e faz, naquele momento ali, o que quiser e manipula o pensamento das pessoas. Algumas vezes intencional, porque se trata de uma novela, mas você manipular o pensamento das pessoas e romantizar jornalismo é um pouco longe demais. Eu acho que é o momento de se pensar, né, do Fantástico, que tem esse nome, Fantástico, num programa que se diz jornalístico, que está registrado como programa jornalístico, se definir. Ou é novela, ou é jornalismo. Mas se é novela, é preciso colocar aquela frase lá, tradicional, né? Isto é uma obra de ficção, nenhum caso retratado aqui condiz com a realidade. Porque esse tipo de coisa romantiza o bandido e vem aqui para Brasília. Muitos deputados e senadores acreditam nisso, que as pessoas estão ali porque são pobres coitados, vítima da sociedade. Não é a sociedade que é vítima dessas pessoas.